Semana retrasada chegou uma paciente para mim, procurando por cirurgia plástica facial. Ela já havia realizado em outro lugar um lifting facial há apenas um ano. O resultado tinha ficado, abaixo das suas expectativas, por isso ela me procurou. Mas o que me chamou a atenção era a qualidade da cicatriz, que estava muito larga e muito visível, completamente visível. Ela não conseguia usar um cabelo preso, ficava toda hora se preocupando, escondendo a cicatriz. E isso deixava ela bastante chateada. Então eu expliquei para ela como que seria essa nova cirurgia que ela iria se submeter, apenas um ano depois dessa primeira cirurgia. Então nós levamos ela para o centro cirúrgico, eu realizei a cirurgia de pescoço, cirurgia de face, brow lifting, blefaro superior, inferior, um pouquinho de enxerto de gordura em cada lugar. E a cirurgia ficou muito boa. Eu consegui retirar e reposicionar todas aquelas cicatrizes que antes estavam feias, consegui colocar as cicatrizes em locais anatômicos e a paciente hoje está com 3 semanas de cirurgia. A gente já consegue perceber que a cicatriz dela vai ser de muito boa qualidade. Então, a mensagem que eu quero deixar para vocês é que quando vocês estão procurando uma cirurgia plástica facial, procurem cirurgiões plásticos que têm afinidade por esse tipo de cirurgia, que gostam desse tipo de cirurgia e que se dedicam bastante a esse tipo de cirurgia. Tem se tornado cada vez mais comum pacientes virem me procurar com complicações ou até resultados abaixo de suas expectativas de liftings faciais prévios realizados por outros colegas, até colegas bons. Então, fiquem atentos nesse tipo de cirurgia, que é uma cirurgia extremamente delicada.